Fala aí, galerinha, tudo beleza? Daisuke Game na área, tô trazendo aqui para vocês um Playing Lord of the Fallen. Que joguinho difícil, bicho. Nossa Senhora. Pelo amor de Deus, como eu tô suando nele. É mais difícil que Dark Souls, porque Dark Souls você pode chamar um amigo para jogar com você. Esse jogo aqui é Alone, Alone in the Darkness. Eu penso. Eu, como você pode ver aqui, eu iniciei um jogo de classe Carrasco. E esse jogo aqui eu tava com armadura pesada. Não deu certo, não gostei. É, movimentação para defesa muito ruim, para esquiva então pior ainda. Assim, na verdade a defesa ele aguenta mais porrada, mas a esquiva não existe. Então eu parei, tá vendo? Eu joguei um pouquinho só, nível 10, bem iniciozinho mesmo. Não aguentei e abri um na classe Ladino com armadura média. E esse daqui é que eu tô avançando mais na história. Já derrotei uns três monstros bem grandes assim, né? Sentinelas, né? É, com esse daqui eu tô me saindo melhor. Mas eu não vou, né, nem iniciar esse, nem abrir esse aqui. Eu vou colocar um novo jogo para vocês poderem ver como é que é desde o iniciozinho dele, a história e tal. E ver se vocês gostam, né? Um play. Espero que vocês curtam. Esse jogo, infelizmente, ele tá com umas resenhas um pouco negativas, né? Ele tá com análise negativa na Steam. Mas é porque eu acho que a galera realmente não se deu bem com ele. Save, os pontos de salvamento são muito afastados. É, o cara é forte, o personagem principal é forte, mas você não consegue bater fácil nos bichos no início. Então dá um pouco de raiva, eu acho, né? E sem falar que ele é muito pesado. Meu computador não é um computador ruim, um computador bom, uma máquina muito boa. E roda ele pelejando, agarra de vez em quando. Eu deixei as configurações no mínimo. Pode ver que tá tudo no baixo, porque se fizer diferente, simplesmente o computador não roda. Aí eu tive que fazer isso para conseguir jogar ele. Então. É, eu acho que isso que fez a galera dar tanta análise negativa, né? E a dificuldade mesmo, que é absurda. Mas bora lá, vou clicar aqui nesse novo jogo. Como eu falei com vocês, eu iniciei essa primeiro com essa briga, mas é, não deu tempo nem de eu aprender a usar prece, raiva, tremor, não deu tempo de fazer nada disso, porque eu não avancei nada com esse personagem aqui. Esse personagem aqui, que é o conforto, usar essa magia de conforto, eu não sei muito bem para que serve. Todos esses você pode ver, mesma coisa, prece, raiva, tá vendo? Prece, carapaça, assim, bem similar. Como eu gosto de coisas verdes, sim, eu escolhi esse aqui por causa da cor. Sou mulher, eu posso. Eu resolvi jogar com engano, porque essa magia de engano, mais pra frente, né, lá naquele outro safe. Ele é muito prática, cara. Você é, sumona com o poder da magia, você sumona um espelho seu, vamos colocar assim, um bicho que fica tipo uma sombra, um negócio assim estranho atrás de você. E aí você consegue bater mais rápido, você confunde o inimigo. É, tem uma outra magia que você cria um outro eu, assim, digamos, né? Um outro personagem igual a você que atrai os monstros. Então, quando os monstros estão batendo no que é você, mas que não é você, você consegue simplesmente ir por trás e derrotar os monstros. Então, eu realmente gostei de usar essa magia de engano, então por isso eu vou clicar e vou selecionar ela. Equipamento. Armadura pesada, não me dei bem. Armadura média, eu não testei. Eu comecei com armadura leve e já fui upando, o personagem já tá bem mais forte, tá? É, passei o primeiro sentinela tranquilo com ele, fui indo, então vai ser armadura leve de novo. Porque isso aqui você na verdade vai trocando as peças, né? Vai trocando e melhorando com as runas. Então tá aí, tá montado. Vamos iniciar. Fallen God, creator and destroyer of worlds, hear my vow. Oh.
tamanho da criança. Hear my vow. My vow of defiance. Que desafiar um bicho maior que você, né? Qual que é o sentido disso? Um outro tempo, uma outra guerra. The monastery's ahead. I wonder if it is still safe. Either way, our quest for Antanas nears a conclusion. I hope he's worth all the men we've lost on our way here. Comandos básicos. Se movimentar. Ok. Primeira regra de combate é manter o foco. Então, focando. Hora de usar bloqueio. Hora de só ataque. Desviando. E um golpe mais forte apertando o L. Segunda regra de combate é o gerenciamento, ou seja, essa barrinha ali embaixo. Barrinha laranja. Tem que ter muito cuidado. Eu tenho um controle aqui, mas eu tô preferindo jogar com o teclado e com o mouse. Por causa da câmera e coisa e tal. It's locked. You're still losing blood, Caslo. The Rogar got you good. I didn't let you out of prison to worry about me. You're no use to me if you bleed to death. I will try to spare you the inconvenience of my death. There must be some way to open this door. A switch, perhaps. Or a key. These things keep coming. We fight back, but there are too many of them. It is sickening to see them move. Their limbs twist and turn in ways they're not supposed to. And their smell. It's like fire and death creeping up your nose. One of the creatures we were fighting spat on us. The saliva hit my eye. It burned. And it burns deeper into me. Ai, me agarrou, me malha! Tô feio, filha de uma puta! Toma! Porra! Oh.
Ui. Ai, mordeu sua mãe. Morde sua mãe na próxima. Vou tomar aqui uma poção e ficar ligado. Tá vendo, ó? Eu tô com um ladino e uma armadura leve. E esses aqui dá pra enfrentar de boa. Nessa salinha aqui tem um item. Quer dizer, um baú. Estilhaço de fogo. Controlando a barrinha. It is in me, and it is changing. Aquela barrinha ali é quase tão importante quanto a barrinha de life. The bones are moving, growing. It does not feel like poison in my veins. More like liquid darkness. You have seen levels of happiness. Eyesight goes first, then follows sanity. Brother William, Brother Peter and I won't let the disease take us. We will choose death before it chooses us. Opa, dropou um itemzinho, uma runa. Achei a guarda. Pegamos a chave. Dear father, the fires on the horizon, they are spreading towards our village. I beg you, be careful. Something evil is happening. I can feel that. You can always seek refuge here, in the monastery. Whatever happens, Antanas can save us. Please? Please, be safe. Esse negócio aqui é um portal de um mundo. Quando você mata o principal, vamos botar assim, o chefe, né, de cada mapa, ele abre. Aí você vem cá, entra aqui dentro e viaja pra algum lugar doido lá. E abre um baú foda que vai te dar alguma coisa maneira. A barrinha. Não, colega, não. O diamante dos Paranauê. Olha, já me deu um machado. Isso é bom. Sempre explorar o mapa. Explorar o mapa faz parte. Vamos abrir aqui.
Chegou a hora de dançar. Literalmente falando, vamos dançar. Gente, a única forma que eu achei de derrotar esse cara, esse primeiro vigia, ele tem movimentos, como vocês podem perceber, que são repetidos. Quando ele ataca e coloca a espada no chão, ele fica vulnerável. Você corre e desce o cacete nele, e depois foge. É isso aqui e nada mais. Quebramos a primeira parte já. Ali eu também poderia atacar ele naquela posição, mas eu prefiro evitar. Quando ele coloca a espada no chão, ele fica mais vulnerável. Foge, Manu. É uma dança isso, né? Beleza, soltou mais uma parte. Ele fica lá, ó, doido pra eu ir por trás e encarcar ele. Sempre controlando aquela barrinha ali de estamina, né? Barrinha de quanto eu aguento bater. Porque é com ela que você foge e defende. Opa! Ficou peladinho! Agora ele dá um de... Sou de balé. Circo de Solé. Ai, caralho, tá meio dano. Tem que ficar mais longe dele, mais afastado. Agora vai. Vem, ripia. Cadê o balé? Aí. Tem que ser assim, tirando, bonito. Muito homossexual. Toma. Yeah, bitches. Que é total. Primeiro vigia. One of those lords Kazlev talking about. Me deu uma runa, me deu uma espada grande. Esse é o lindíssimo ponto de salvamento. Toda vez que você vê esse negócio aí, você salva, cara, porque é muito importante. Menuzinho de liberar aqui experiência é usar o M, no caso aqui no meu teclado, para gastar experiência com ponto de feitiço, que é bom, mas até um certo ponto, e o F, que é ponto de atributo. É melhor você fazer um pouquinho dos dois,
Entendeu? Você tem que fazer um pouquinho dos dois, na verdade. Não pode fazer um só, ficar concentrado só em um. Porque aqui, por enquanto, eu preciso de um requisito de fé de 8 para poder usar a prece, tá vendo? Mas aqui o mimetismo já é 12, tá vendo? 15 para salto dimensional. Então, de qualquer forma, você precisa chegar aqui nesse fé e ir até 12 ou até 15 para liberar os feitiços e você poder utilizar eles. Então, para variar, muito importante você fazer pontos de atributo. Que é o que eu vou fazer agora. Acho que eu vou colocar força. Vitalidade. Determina sua quantidade de vida. Também tem um ligeiro efeito na eficiência da poção de cura. É, mas eu vou por força. É melhor um pouquinho. Deixa a minha força melhorada. Inventário. As runas que a gente pegou. As armas que ele já me deu. Tá vendo? Eu tenho um machado. Uma massa. Meu escudo. Não tem nenhuma peça ainda. Aliás, isso aqui é a manopla, só pega depois. Tô sem nada. Mas tá bom, início de jogo é assim mesmo. Pronto, salvei, apertei aqui o R e salvei. Agora é hora de seguir. Foi isso aqui, você chega andando, assim, ele normalmente corre, você anda, o bicho não sabe que você está chegando perto, então quando eles estiverem descostas, ou você for num mapa que você não conhece, é melhor fazer isso, e andando, assim você não alerta o bicho da sua presença, entendeu? Soon after banishing the god, the three men that were known as the judges parted ways forever. Apart from their common goal, they were very different in every possible way. Three statues were built for them on the square of the judges, displaying the distinct paths they had taken. These statues hold a secret, as if it were their heart, but it is retained by the stone. Oh. Only the Shard of Heroes could make that heartbeat. And only an unearthly force could tear it out. Fica esperto com esse vídeo. Cada vitória consecutiva aumenta a experiência obtida e a chance de encontrar itens melhores. Mas lembre-se de que a sequência será zerada se você salvar o jogo ou morrer. Jogue de forma segura, guardando a experiência em estilhaços de salvamento. Ou seja, fiz isso aqui, fui lá em cima, salvei, sem guardar a experiência antes, eu perco ela, ou seja... Toda vez que você vê aquele né, ponto de salvamento, você aperta no caso o I ou o comando que foi que você for usar, se for no controle, para poder guardar a experiência antes de salvar, ok?
pegamos um cajado. Que é, de longe... Ai, caralho. De longe, a minha arma preferida, esse cajado. Muito bom, eu gosto dele. We can't stand against such forces much longer. We must find a place to hide. A place with walls and soldiers, mighty Antanas. We will be on our way. Please prepare for a few dozen refugees. What exactly were the lords? They wielded power beyond our understanding. They fought fiercely and they blindly followed the god. Anyone who tried to talk, reason, failed. Lords did not come for discussion. They came to serve their purpose. Lead the Rogar army against the humans. Locais fechados, tem que tomar cuidado. Esse cajado sabe ser lindo, cara. Vou para a próxima área aqui, só para mostrar para vocês. E aí eu vou provavelmente parar o vídeo, mas se vocês quiserem mais é só me pedir, viu? Load lento. Aí, próxima área. Meu computador dando umas travadinhas básicas. Aqui tá o ponto de salvamento. É o que eu vou fazer? Vou distribuir minhas experiências. Pronto. Aí agora eu salvo. Entendeu? É isso aí. Essa seria a próxima área, mas eu vou parar aqui esse vídeo. Por favor, se vocês gostaram, dão um joinha pra mim. Comentem, adoro comentários de vocês, ok? Adoro responder os comentários. Então, um beijinho e até a próxima. Bye, bye.